mulher incrível essa. Nasceu menina, cresceu guerreira. Filha de lavadeira e um operário. Hoje é Elsa, a diva. Viveu e superou tudo. Céu, inferno, morro, asfalto. Grávida aos 12, viúva aos 18. Dor, amor. A música salvou Elsa. Ou foi Elsa que salvou a música? Parece até letra de samba. Elsa, mulher de Garrincha. Na alegria, na tristeza, na torcida. Sua tatuagem de fênix avisa. Essa mulher renasce das cinzas. Uma, duas, mil vezes, para ser eleita cantora do milênio. Chamada de filha por Louis Armstrong. Reconhecida no mundo inteiro pela voz rouca, vibrante, por sua modernidade e ousadia. Elsa levada da breca, exagerada, amiga de Cazuza. ...72 anos brilhando, brasileira, mulher. Sou tudo isso, diz Elsa. Eu nasci na contramão. Receita para ser feliz? Muito beijo na boca.